Bom dia, amigos. Materiais para montagem de amplificador estéreo e também materiais básicos, ferramentas básicas para trabalhos com eletrônica, foi incluído dentro do pacote de esquemas e instruções e textos que diz respeito ao pacote que acompanha o DXS. No futuro nós vamos ter, feitos pelo Miguel Nabuco, um desenho decente onde você vai poder se orientar para fazer a montagem de pelo menos um conjunto estéreo DXS dentro de um gabinete. Gostaria de mencionar para vocês que até o momento, com relação a gabinetes, eu sempre sugiro aos senhores que ou reaproveitem gabinetes usados ou criem os gabinetes por conta própria de vocês, utilizando as laterais como dissipadores. Os dissipadores, no momento, eu estou indicando que procure no Mercado Livre por metro. Isso é temporário, até que eu ache dissipadores de 30 centímetros de comprimento, de 12 centímetros de altura, aletados, pretos, anodizados, bonitos e chiques e bacanas, que eu descubra um fornecedor, o preço e o número de código para indicar para vocês. Eu preciso do fornecedor, do preço e o número de código. E preciso, infelizmente, vou ter que adquirir do fornecedor para examinar o acabamento. Aí vou passar a indicar para vocês um fornecedor também de dissipador, que geralmente são utilizados. As pessoas usam dissipadores na lateral e constroem um gabinete a partir desse dissipador. Botam tampa embaixo, tampa de frente, tampa em cima, tampa atrás, e dali eles fazem com chapas de alumínio de 3 mm, 6 mm. Eles mandam cortar e fazem uns furos e constroem o seu próprio gabinete. Outros aproveitam gabinetes de aparelhos velhos, antigos. Outros compram gabinetes vindos da China. No futuro tem mais um sujeito que faz umas caixas de alumínio bacanas, umas maletas para transporte de equipamento, que pretende fazer um gabinete também numa medida que vai servir para a gente. Se aprovar, realmente eu passo a indicá-lo também para vocês irem a ele comprar gabinetes. Quem pensou em fazer isso, mas não tem muito tempo livre para fazer, até hoje não fez, é o Edson Marins, da Galeão, da nave intergaláctica, entendeu? Do cruzador sônico intergaláctico. Ele pensou em fazer também, mas parece que a coisa ainda vai demorar muito, porque ele já pensou há vários meses e não fez. E significa que a coisa é um pouco lenta e significa também que ele é muito ocupado. Bom, na China vocês têm opções para importar, muito bonitas, aliás, as da China, viu? Tem alguns muito bonitos, com frente de madeira, muito bonitos mesmo, sabia? Eu não compro da China não, mas olha, eu fiquei muito tentado, achei eles muito bonitos. Fiquei profundamente tentado, olha, muito tentado mesmo. Vou acabar abrindo mão da minha regra de não comprar da China, por causa dessa sacanagem das ilegalidades, dos trambiques. Eu gostaria de comprar tudo corretinho, um valor que é verdadeiro e pagar o imposto que tiver que pagar. Bom, vamos lá em frente. Prefiro, mas no último caso, não tiver outra opção, amigos, aí damos uma de brasileiro, porque afinal de contas eu não nasci em Marte. Com relação, geralmente eu aponto muito para vocês o gabinete da Naoko Metalúrgica. Eles são o que tem de melhor que eu saiba, no mercado em termos de gabinetes. Eu tive alguns aqui nas minhas mãos que eu achei o acabamento não grande coisa. As pinturas assim que no lado é granulado, do outro lado não é, as furações meio descentradas, até rasgos de ventilação, um mais para cima, outro mais para baixo, as coisas meio desalinhadas. O gabinete, terminei de montar, ele ficou empenado. Aí eu botei 4 pezinhos, ele fica plonk, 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 igual o banquinho, sabe quando está
no chão desnivelado, ou os pés do banquinho rasgam, ploc, ploc, ploc. Eu não sei não, mas é o que nós temos, né? E conhece aquele ditado, não tem tu, vai tu mesmo? Transformadores eu costumo apontar, geralmente apontava para o DX Classic, apontava para o ESE, só que a ProESE já tentou conseguir transformadores a preço bom, da potência que a gente precisa, mas ia chegar para ele por um preço intergaláctico, não deu certo. Ele desistiu e eu também, de pedir a ele que procurasse mais. Peças geralmente eu recomendo que compre na ProESE: fios, cabos, conectores, parafusos, porcas, alicates, ferramentas, dedo, componentes, cabinho, essas coisas, comprei na ProESE, pezinho de borracha, e dissipador ProESE também não tem dissipador grande, não serve. Então vocês, para transformadores, eu pedi um do Mercado Livre para testar, eu comprei para testar, e quando chegar eu vou testar. Se ele passar, eu indico para vocês. Eu comprei a preço bom, 260, 280. Cada transformador de 40 mais 40, acho que 400 watts. Não, 800 watts, 800 watts. 40 mais 40, eu acho que é 800 watts. Toroidais, tá? Por 280, uma coisa assim. Tá para chegar. Quando chegar, eu vou testar e digo para vocês. Nesse ínterim, eu anuncio a Toroid do Brasil, recomendo vocês comprem lá, se bem que lá é burocratizado, é demorado, o orçamento é uma frescura do cacete, tem que preencher uma ficha ridícula, o cara que te atende passa para uma moça e a moça leva 2 dias para te dar um orçamento, e o orçamento esquece de dizer quanto é o frete, e olha, e é caro pra caramba. Agora, é o lugar onde faz melhor transformador do país, pelo que consta pelas informações que chegam para mim, que é mais bem feito, mais bem acabado, garantido, negócio tecnologicamente superior, produto industrial de primeira categoria. Agora, pagas por isso, né, pela qualidade, e tem os problemas burocráticos, os atendimentos, as coisas são meio chatas, não tem exatamente o transformador da tensão que você quer, você tem que adaptar com aqueles que eles têm em lista, mas é a Toroid do Brasil o quente nessa história. Bom, para você montar um amplificador estéreo, você precisa, como já disse para os senhores antes, um gabinete, transformadores, cabo de alimentação, tomada firme para alimentação de chassi, suporte para fusível de rede, conector de entrada e saída de áudio, RCA, fêmeas, isolados dos chassis. Temos orelhas de plástico isolam, conector de saída de som, tipo rosca banana. Ele tem uma rosca, tem um furo no meio para você enfiar o fio, ou então você passa... deita o fio sobre a rosca e aperta, ou então enfia no buraco que ele tem no meio um plug banana. São isolados do chassi com arruelas plásticas, para que o terra não fique ligado ao chassi quando você não quiser que seja assim. Potenciômetro simples, com duplo, simples ou duplo, né? Potenciômetro ou potenciômetro de 47K ou 100K. Eu prefiro 47K, mas quando você tem vários canais é melhor usar 100K por causa da impedância em paralelo, carregar muito o sinal que vem da fonte sonora. Controle de volume, os famosos knobs, ruim de achar e não te aponta lugar nenhum. Francamente, a ProESE está cheio de botão, todos feios. Um botãozão grandão de 35, 40, 50 milímetros de diâmetro, tem nenhum. Só tem os botões cotoquinho, vagabundo de mixer. Olha, uma cafonalha dos infernos, mas tem uma quantidade bastante grande de botão. Mas é botão mesmo padrão, arroz com feijão standard mesmo, sabe? Para você fazer um gabinete bacana invocado, com um botão safado, um botão comum, né? Comum, safado não, comum. É de lascar, é de doer, né? Então, chave liga, desliga, parafusos, arruelas e porcas para fixar transformador no chassi, no caso pode ser toroidal ou não toroidal, pés de borracha com parafusos e porcas,
espaçadores, isso tem na Proese, viu? Pé de borracha também, tubos ou suportes para placas, dependendo do caso, parafusos e porcas, chave tipo HH tem na Proese, placa fenolite ou cobreado, ou fibra de vidro cobreado 5 por 5 centímetros, capacitores de 10 nano tem na Proese, 103 ou 0.001 ou 0.01, com isolamento de 400, 600, 800 ou mais volts, 2 unidades. É uma para o interruptor liga desliga e outro para o desacoplamento do circuito para o terra de chassis. Furadeira e brocas, além das demais ferramentas básicas para trabalho de eletrônica. Ferramentas básicas para trabalhos com eletrônicas. Eu não vou te dar todas, eu vou te dar as mais comuns que eu tenho, que eu uso, que fica na minha caixinha e que raramente eu preciso levantar dali para procurar, para pegar outra ferramenta. Claro, tem serra, serrote, as coisas mais... serra tico-tico, você tem umas ferramentas outras, aquele jato de ar quente, mas não são assim do uso diário. O uso diário, ferro de soldar, pinça, alicate de corte, alicate de bico, alicate tipo Ford, que é o grande de força, chave de fenda, chave Phillips, solda, faca, lâminas ou canivetes, pincéis, chave de boca, jogos de chaves Allen, chaves de dimensões especiais em kit, punção, escova de aço pequena, parecido com uma escova de dente com um fio de aço, pinça hemostática, limas de diversos tamanhos e formatos, sugador de solda, fonte de alimentação com tensão variável e ajuste de proteção contra sobrecorrente, fios, cabos coaxiais, espaguete, termo contrátil, acetona, álcool isopropílico, WD-40, querosene, cotonete, algodão, esmalte de unhas, cola vinil, cola de contato, fita isolante líquida. Então isso é o que eu tenho a dizer para os senhores. Comprem. Eu vou botar o título compre, porque frescura do YouTube agora. Se você não tiver alguma coisa que evidentemente sirva para todos os anunciantes, eles não querem monetizar o vídeo. Tá uma sacanagem danada. E eles pedem para examinar. Aí levam 5 dias. Aí nos 5 primeiros dias é quando você tem as visitas que você tem lá. Não conta nada disso. Quer dizer, em outras palavras, estamos sendo roubados. Pois é. Logo que em YouTube.